Ibéria Espadas Militares. Pensou em espadas para a sua carreira militar? Então pensou Ibéria Espadas Militares. JP Abrasivos. Tudo que você procura de insumos para a sua oficina, com a rapidez que você precisa, em um só lugar. E também do maior portal de cursos de cutelaria online do Brasil, cursodecuteleiro.com.br. A sua carreira em qualquer lugar. Olá, meu querido irmão, minha querida irmã, você que acompanha meu trabalho. É com grande satisfação que eu trago a vocês esse trabalho mais recente. É uma faca de caça, que também pode ser usada como faca utilitária, ou seja, uma faca multifunção. Linda, com proporções maravilhosas. Damasco lindo, 6 polegadas de comprimento de lâmina. O design da lâmina é o sweat point, que é essa ponta caída reta. Tem um falso fio bem proeminente aqui, que confere à faca alto poder de perfuração. Liga de 1095 com 15N20. 6 polegadas, né, de comprimento da lâmina. O damasco é o Trinity. Esse damasco foi desenvolvido por mim. Ele dá um efeito de luz muito, muito bonito. Muito bonito. Aqui nós temos o finger grip, que é para dar mais aderência ao polegar. O choil, ele foi feito arredondado, de maneira que eu possa avançar o dedo para mais uma alternativa de empunhadura. Uma guarda simples, esportiva, linda, super ergonômica, em damasco, e um cabo lindo em marfim de mamute, que provavelmente é o material mais nobre e exótico que a gente possa usar no cabo de uma faca. Esse material, naturalmente, ele não é mais material de origem animal, é de origem mineral. Ele é encontrado enterrado na Sibéria, no Canadá, no Alasca. E é lindo. Esse tem vários tons aqui, puxando para o verde, para o azul. Isso é presença de cobalto no solo. O cabo é estreito, né? Não é um cabo batatudo. Aqui o pomo, e isso confere muito conforto, muita segurança para o usuário. Uma faca linda, que pode ser usada praticamente tudo, né, de trabalhos leves. E eu fiz uma bainha com costura trançada. Ela é couro de búfalo revestida com couro de tubarão, que é um couro que eu gosto muito, que tem uma textura linda. E esse conjunto vai, como sempre, acompanhado de um estojo bordado. Ele é almofadado, bem firme. Então, proporciona segurança para o transporte da faca. Tá bom? Espero que você tenha gostado e que Deus te abençoe.